Vamos aprender a ativar o chakra conhecido como coronário ou coroa, porque está situado no topo da nossa cabeça. Sua ligação é direta com o universo, ligando o nosso cérebro a essa condição sensível de conectar-se com o cosmos. Ele é o responsável por essa transcendência. É um centro poderoso de energias que também podem ser fortalecidas, melhorando a qualidade de nossas meditações. É o intelecto com o intuitivo, tornando-nos unos com o todo. Desbloqueado, ele nos permite enxergar essa presença do eu superior, do todo, e inicia o processo de despertar. É o acordar do sono profundo, a sensação de voltar para casa. É o início da expansão da consciência. Bloqueado, a produção de serotonina é prejudicada e, sendo o hormônio de bem-estar, ficamos mal-humorados e também ficamos com sono desregulado, porque as energias não fluem bem, pois o bloqueio também interfere na melatonina, que é o hormônio que regula o sono. Para ativá-lo, precisamos nos livrar de todo apego às coisas deste mundo, às coisas tridimensionais, que nos impedem de manter uma conexão forte com o nosso eu superior e o todo. É o chakra que nos permite acessar o processo de iluminação e continuarmos nele, vivenciando e compreendendo essa união e amor cósmicos com todos ao nosso redor. Estar em sintonia com esse chakra é estar em sintonia com a grande orquestra cósmica. Ativando o chakra coronário, uma observação. Passando pelo engano encarnacional da Matrix, implantes cristalinos foram colocados para que esse chakra permaneça sempre adormecido. Por isso, muitas pessoas não despertam. A maior dificuldade dos seres humanos é ativar o chakra do terceiro olho e o da coroa. Portanto, não pense de forma negativa se não conseguir ativar todos os seus chakras. É um exercício que você deve praticar todos os dias. E quanto aos não despertos, após o evento, todos os implantes serão removidos e todos poderão ver a realidade após a queda do véu da Matrix. Então, tendo essa consciência, vamos prosseguir. Sente-se de forma confortável, acalme-se e respire profundamente, relaxando todo o seu corpo físico. Desconecte-se de tudo nesse momento. Concentre-se apenas no topo da sua cabeça e renda-se. Entenda que tudo o que existe no mundo físico não será levado com você depois. Portanto, desapegue-se de tudo. Ame, mas não possua. Visualize uma luz violeta banhando todo o seu corpo. Se sentir o topo da cabeça aquecendo, não se preocupe, é normal. E essa luz vai percorrer todo o seu corpo energético. Vai iluminar as águas, vai aquecer-se no fogo, será absorvida pelo sopro vital do coração, inundará todos os chakras e inundará todo o seu corpo, de tal forma que você vai sentir-se submerso nesse universo de energia, expandindo seus limites, dissolvendo toda a negatividade e os apegos terrestres. Visualize-se nesta flor.
Você, nesse momento, é o próprio amor em vida. Respire amor. Expire amor. Sinta-se amor. Abrace-se. Ame-se. E repita a palavra gratidão quantas vezes achar que forem necessárias. Repita baixinho enquanto sente-se envolvido por essa energia universal e cósmica. Plenos de gratidão ao todo e ao universo por essa conexão maravilhosa que nos permite despertar e expandir nossa consciência para estarmos a cada dia mais e mais alinhados com as energias do cosmos, vivenciando novas realidades e co-criando nossos dias. Respire várias vezes, inspire profundamente e permita-se continuar nesse estado de relaxamento. Gratidão, muita paz e muita luz.